Se você está considerando a aquisição de um liquidificador potente, mas está indeciso sobre qual modelo adquirir, esse vídeo apresentará os 5 liquidificadores mais potentes disponíveis no mercado. Durante a seleção, foram analisadas de forma imparcial as características, desempenho, preço e as avaliações de clientes em sites de compras. Dessa forma, a seguir será apresentada uma análise honesta, completa e atualizada sobre os modelos, a fim de auxiliá-lo na escolha. Qual seria a melhor opção de custo-benefício? No desfecho do vídeo, a resposta será revelada. Portanto, é importante acompanhar até o final e descobrir qual liquidificador atende perfeitamente suas necessidades e expectativas. Ah, e tem mais uma ótima notícia para quem está interessado em adquirir um liquidificador potente de qualidade. É que disponibilizamos os links na descrição de todos os modelos apresentados no vídeo com preços mais acessíveis. Agora, finalmente vamos à lista. O liquidificador Arno PowerMax LN56 tem 1400 watts de potência e dimensões de 43 cm de altura, 20 de largura e 20 cm de profundidade. Possui um sistema de lâminas removíveis, permitindo uma limpeza fácil e rápida. São 15 velocidades disponíveis, além das exclusivas lâminas PowerLix Pro, que são as mais resistentes, duráveis e precisas já desenvolvidas pela marca. O copo tem capacidade total de 3,1 litros e 1,75 litros úteis, e o produto ainda conta com a função pulsar, autolimpeza e um painel moderno. A Arno dá um ano de garantia e o seu preço médio é de R$ 250. Entre os pontos positivos do liquidificador Arno PowerMax Limpa Fácil LN56, destacamos sua jarra com ótima capacidade, permitindo a preparação de grandes quantidades de alimentos. Além disso, tritura muito bem e possui uma função de autolimpeza excelente, o que facilita bastante o uso no dia a dia. Por outro lado, como pontos negativos, ele é um pouco barulhento e sua jarra pode ser considerada frágil por algumas pessoas. Alguns usuários ainda relataram que o acabamento é frágil e que o alimento pode ficar preso nas bordas da jarra, sendo necessário utilizar uma colher para empurrar os restos de encontro com as lâminas. A avaliação dos clientes é de 4,2 estrelas de 5 possíveis. O liquidificador Mallory Dark Force é um aparelho com potência de 1500 watts e dimensões de 42,9 cm de altura, 22,3 de largura e 20,8 cm de profundidade. Seu design é robusto e moderno, sendo capaz de proporcionar alta performance em suas funções. Com jarra de 3,1 litros totais e em média 2 litros úteis, alça ergonômica e sobretampa dosadora, esse liquidificador possui 15 velocidades, além das funções pulsar, ice crush e autolimpeza. Conta com faca com 6 lâminas de aço inoxidável, sendo 2 serrilhadas. O aparelho ainda possui porta-fio e cabo de 90 cm de comprimento, com jarra fumê claro produzido em material SAN. A Mallory dá garantia de um ano e seu preço médio é de R$ 200. Como esse é um aparelho recém-lançado, ainda não encontramos avaliações em nenhum site de compras ou outras fontes confiáveis. Portanto, não podemos indicar pontos positivos ou negativos e nem dar uma pontuação para este modelo. Se você já comprou o liquidificador Dark Force da Mallory, compartilhe sua experiência nos comentários abaixo para ajudar outras pessoas que estão em busca de informações sobre este produto. O liquidificador Oster 1400 Full tem potência de 1400 watts e acompanha uma jarra plástica antimicrobiana com capacidade total de 3,2 litros e 2 litros úteis. O aparelho tem dimensões de 42 cm de altura, 20 de largura e 22 cm de profundidade, e ainda vem com uma tampa medidora de 100 ml. O destaque é que ele é o único do mercado que vem com tampa com esse tamanho e que ajuda você a medir o equivalente a até meia xícara, facilitando muito a sua vida na hora de fazer as receitas na medida certa. Ainda possui opção de 15 velocidades, mas a função pulsar para proporcionar maior precisão na hora de preparar suas receitas. A Oster dá um ano de garantia e o seu preço médio é de R$ 250. Como pontos positivos do liquidificador Oster 1400 Full, podemos destacar que o liquidificador apresenta facilidade de limpeza, além de ser extremamente potente e capaz de triturar tudo no modo pulsar. Por outro lado, alguns usuários relataram pontos negativos, como a fragilidade da jarra e o desgaste na parte inferior por conta da hélice. Além disso, há reclamações sobre o encaixe da tampa do copo e o fato de ser um aparelho barulhento. A avaliação dos clientes é de 4,5 estrelas de 5 possíveis. Se você chegou até aqui é porque está interessado em saber mais sobre os liquidificadores mencionados no vídeo. Então, por que não retribuir deixando um like e se inscrevendo no canal? Assim, poderemos continuar produzindo análises como essa para te ajudar a fazer a melhor escolha na hora da compra.
Caso queira saber mais sobre os produtos que apresentamos, acesse os links que deixamos na descrição. Lá você encontrará informações adicionais e poderá adquirir os liquidificadores por um preço acessível. Antes de finalizarmos o vídeo, apresentaremos os dois últimos modelos da lista e em seguida responderemos a pergunta que todos querem saber. Qual liquidificador comprar? O próximo modelo apresentado na lista é o liquidificador Philips Valita R2244, que possui 1.400 watts de potência. A jarra tem capacidade total para 3 litros e 2 litros úteis e é fabricada em Tritan, um material que a fabricante garante ser inquebrável. As dimensões do liquidificador são 42 cm de altura, 16,5 de largura e 16,5 cm de profundidade. Ele possui 6 lâminas de aço inoxidável removíveis, 12 velocidades mais a função pulsar e uma tampa dosadora. A Philips Valita dá 2 anos no liquidificador e 5 anos na jarra de garantia, e seu preço médio é de R$ 400. Os pontos positivos do liquidificador série 5000 jarra inquebrável da Philips Valita RI2244 a serem destacados incluem sua alta potência, baixo ruído, boa resistência, fácil limpeza e manuseio, além da sua garantia que é maior que a de seus concorrentes. Por outro lado, um ponto negativo a ser observado é que a tampa é difícil de remover e para destampar é necessário segurar nos dois lados e aplicar um pouco de força para abrir. A sua avaliação é de 4,7 estrelas de 5 possíveis. O modelo final da lista é o liquidificador Philco Promax PLQ1430P. Com potência de 1.400 watts e dimensões de 41,5 cm de altura, 20,5 de largura e 21 cm de profundidade. Esse liquidificador possui 6 lâminas, função ICE e 12 velocidades diferentes para que você possa escolher a que melhor se adapta ao seu preparo. Ainda conta com funções pulsar e autolimpeza. A jarra é feita de plástico, com capacidade total de 3 litros e capacidade útil de 2,1 litros, e inclui um filtro que separa o suco das sementes e do bagaço. A sobretampa dosadora tem graduação e o painel é de inox, com uma base antiderrapante e lâminas removíveis. A Philco dá 1 ano de garantia e o seu preço médio é de R$ 250. Os pontos positivos do liquidificador Philco Promax PLQ1430P incluem a sua capacidade de triturar rapidamente e com eficiência, sua potência impressionante e sua ótima capacidade. No entanto, alguns usuários relataram que o liquidificador é barulhento e há algumas reclamações sobre o encaixe da jarra ser um pouco ruim. A avaliação dos clientes é de 4,5 estrelas de 5 possíveis. Antes de indicarmos o modelo com o melhor custo-benefício, vamos te dar algumas dicas rápidas para escolher o liquidificador ideal. Primeiro, é importante saber qual será a finalidade do liquidificador. Se você pretende utilizá-lo apenas para sucos e vitaminas, um modelo com potência entre 500 e 700 watts já será suficiente. Já para receitas mais elaboradas, como massas e molhos, o ideal é escolher um modelo com potência acima de 1000 watts. Outro ponto importante é o tamanho da jarra. Se você costuma fazer receitas para muitas pessoas, uma jarra com capacidade acima de 1,5 litro será necessária. Já se você pretende utilizar o liquidificador para receitas individuais, uma jarra com capacidade de 0,5 litro já será o suficiente. É importante verificar as funcionalidades que o liquidificador oferece. Algumas opções incluem funções de pulsar, triturar gelo, autolimpeza, entre outras. Essas funções podem ser muito úteis na hora de preparar diferentes receitas. Outro fator importante é a durabilidade do produto. Verifique se a marca é confiável e se o material utilizado na fabricação é de qualidade. Dê preferência para modelos com garantia de pelo menos um ano. Por fim, considere o custo-benefício. Existem modelos com preços bastante elevados, mas que oferecem poucas funcionalidades a mais do que opções mais acessíveis. Faça uma pesquisa de preços e compare as funcionalidades para escolher a opção que melhor se encaixa no seu orçamento. Essas são algumas dicas para escolher o liquidificador ideal. Lembre-se de considerar a finalidade, potência, tamanho da jarra, funcionalidades, durabilidade e custo-benefício na hora da escolha. Com base em todas essas informações e nas avaliações dos usuários que já possuem esses aparelhos, selecionamos dois modelos que se destacam, um por ter o melhor custo-benefício e outro por ser o melhor liquidificador da lista. O liquidificador Oster 1400 Full é um dos liquidificadores mais potentes do mercado e com um preço médio de R$ 250, apresenta um ótimo custo-benefício. Com uma capacidade total de 3,2 litros e 15 opções de velocidades, ele é capaz de triturar tudo no modo pulsar, além de possuir uma tampa medidora de 100 ml que ajuda na precisão das receitas. Além disso, ele apresenta facilidade de limpeza e vem com uma garantia de um ano da Oster.
Apesar de ter alguns pontos negativos, como a fragilidade da jarra e ser barulhento, ainda assim é um liquidificador que oferece um bom custo-benefício para quem busca uma opção potente e versátil para o preparo de receitas. O liquidificador série 5000 jarra inquebrável da Philips Valita RI2244 é o melhor liquidificador por uma série de razões. Em primeiro lugar, sua alta potência de 1400 watts permite que ele triture ingredientes difíceis com facilidade, como frutas congeladas e legumes duros. Ainda conta com a jarra de Tritan, que segundo a fabricante é inquebrável, o que é uma vantagem em relação a outras jarras que podem se quebrar facilmente. O liquidificador também possui 6 lâminas de aço inoxidável removíveis e 12 velocidades, além da função pulsar, permitindo que os usuários personalizem a textura de suas receitas. Além disso, sua operação é silenciosa, facilitando o uso em qualquer ambiente. A fácil limpeza e manuseio também são pontos positivos, tornando o processo de utilização mais rápido e prático. E claro, a garantia de 2 anos no liquidificador e 5 anos na jarra é um diferencial em relação a outros modelos do mercado. Apesar de um ponto negativo ser a dificuldade para remover a tampa, essa questão não é suficiente para diminuir a qualidade do produto como um todo. Em resumo, o liquidificador série 5000 jarra inquebrável da Philips Valita RI2244 é o melhor liquidificador da lista por sua potência, resistência, facilidade de uso e garantia estendida. Nós deixamos os links de todos os liquidificadores citados aqui nesse comparativo na descrição do vídeo. Nesses links que manteremos sempre atualizados, você poderá comprar com segurança e com desconto super especial. Vale ressaltar que os preços aqui mencionados podem variar conforme a data que você está assistindo ao vídeo. Caso você esteja procurando um liquidificador de qualidade, mas considerou as opções apresentadas aqui muito caras, sugerimos assistir a um vídeo comparativo dos 5 melhores liquidificadores bons e baratos disponíveis no mercado. Basta clicar no card ou no link na descrição. Me diz aqui nos comentários qual liquidificador que você mais gostou e pretende comprar. Diga também qual produto você quer ver sendo analisado pelo canal. E se tiver alguma dúvida, fique à vontade para perguntar, que nós responderemos com o maior prazer. Até o próximo vídeo!